E aí galera, beleza com vocês? É galera, bom galera, é o seguinte, estamos indo passar aqui na balada, praticamente a única balada da cidade, que vai ter o show da Valesca Popozuda. Vai vendo, já tá congestionado o local. Pra gente passa. Será? Ai, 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 ficamos presos. Embaçado, hein? Embaçado. A gente podia passar ali, né? Caramba! Achava que não ia estar esse movimento, viu? Vamos pego de surpresa. Surprise da night! 11h22. Pô, ficar preso aqui tá foda, velho. Puta, velho, a gente tinha que meter lá. Caralho. Ah! Caramba! Tumulto geral! Caramba, galera! Vai se ligando no congestionamento. Ah! Cadê a Valesca? Cadê? Ah! Negócio estralando aqui, galera. Ave Maria! Vamos pegar de novo, vai! Tá trânsito demais aqui. Vamos se divertir mais um pouquinho, vai. Bora se divertir. Como que nós passa? Ah, passamos! Ó, C3, pá! Porra, velho.
Podia dar uma liberadinha, né? Faz favor aí. Valeu! Ave Maria! Bora, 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 bora! Ah, que delícia! Tá movimentado, tem cortada, tem tudo! Coitada da XJ, nunca cortei tanto de giro. Calma, menina, calma, eu vou te acalmar. Ah, galera, não sabia que a Valesca Popozuda era tão famosa assim. Mas é isso aí, estamos indo para Mogi Guaçu agora. Na volta vai ter videozinho também, eu acho. Quero sentir o clifervo lá da balada. Vamos ver a hora, se tá igual a minha. 11h28, 11h28. Quantos graus? Ai, tô com 5 graus, porra. 25 graus. Bora, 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 bora. Tô inspirado hoje, tô inspirando. BMW então? Foda, viu, galera? Ó, motoboy pá. Ó. Ah! Vai brincando! Ah, como eu me divirto! Bom, galera, acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Não sei se vai para o ar. Tem que ver porque a gente ficou muito tempo parado lá. Acho que não vai ser tão da hora. Mas pra quem curte cortar da XJ, tá tendo. Vamos dar mais uma esticadinha aqui, ó. Caralho, errei a curva ali. Ave Maria! Cê é louco? Ah, meu pai do céu. Isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. E vamos ver se vai para o ar esse vídeo.
Agradecer aos meus inscritos, quase 110 inscritos. Muito bom, o canal está crescendo. E vocês estão crescendo junto comigo. Quer algo melhor que isso? Quer algo mais satisfatório que isso? Então é isso, galera, beleza? Falou, tchau, tchau. Um salve geral.